Meus amores, vamos começar mais uma partida do jogo Professora Malvada. Agora é a fase de Flamigama, Flamingama é fogo, né? From, acho que... Pessoal, olha o que apareceu na recomendação. Apareceu um jarro de água. Eu acho que é pra gente apagar o fogo. Então, vambora lá pra ver o que tem que fazer, né? Primeira coisa que eu falei, eu vou ir no depósito. Mas antes de começar, já se inscreva, deixa o like, tá bom? Se inscreva no canal pra me ajudar. Olha, ela tá tremendo de frio, meus amores. Olha, ela tá meio tipo um polo norte de frio. Acho que a maldade esfriou. E é só a gente usar a armadilha, ela acabou pulando. Tem um jarro de água na cozinha. Pega o jarro de água. Agora você pega, gente. Isso. That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? Vamos ver o que vai acontecer, né? Tô vendo a bagunça.